gosto de estudar, por isso sou muito esperta. E de elefante, e de escova, e de estrela, eu sou a letra E. O meu som é assim. Gosto de estudar, por isso sou muito esperta. Tudo bem, meus amores? Vamos falar sobre as nossas atividades de hoje? Vamos começar com a nossa atividade no livro, lá na página 171. Lá no livro está escrito assim: pronuncie palavras que comecem com a vogal E. O papai e a mamãe vão ajudar vocês a estar pronunciando cada palavrinha de cada imagem. Lá na primeira imagem, tem uma ave bem grande e pescoçuda, com uma perna bem comprida. Ela se chama Ema. E lá na segunda imagem, tem a estrela, que todo mundo conhece. Na terceira imagem, é a escova. E vocês viram que a letrinha E é bem sapeca? Ela pula e está em um monte de lugar. E também a letrinha E tem o nome de um coleguinha da nossa sala, o Eduardo, que começa com a letra E. Agora, vamos praticar um pouquinho? Lá na próxima atividade, no livro ainda, vocês vão cobrir os pontilhados, que é a letrinha E. Vão passar o giz de cera ou o lápis, o que vocês acharem melhor para estar passando em cima dessa letrinha E. Vamos fazer bem caprichado para a gente aprender essa letrinha tão divertida. Agora, vamos falar sobre a próxima atividade? A nossa atividade em folha. Pinte somente as figuras que começam com a letra E. Lá embaixo tem um monte de figurinhas. Tem um elefante, tem o gato, tem a minhoca, a espada, uma oca e também um ioiô, um abacaxi, o esquilo e uma escova. Vocês irão observar quais as imagens que tem ali e ver qual que começa com a letrinha E. Pede ajuda para o papai e para a mamãe, e a Profideza está aqui também para ajudar vocês. Essa letrinha lá do ladinho, bem lá no comecinho, é a letrinha E. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, meus amores. Até amanhã. Eu sou a letra E. Estrela.